Esta sessão de meditação tem o propósito de vires a perder esses quilos que tens a mais. Por isso, vais iniciar com o relaxamento do teu corpo. Escolhe um local tranquilo e agradável. Senta-te ou deita-te numa posição bem confortável e procura sentir o teu corpo. Sente o teu corpo. Respira profundamente. Agora, faz uma respiração lenta e profunda. Inspira pelo nariz e solta o ar pela boca, lentamente. Esta técnica vai tranquilizar e acalmar todo o teu corpo. Volta a inspirar, enchendo bem os pulmões com ar. Retém um pouco do ar nos pulmões e depois liberta bem devagar todo o ar. Cada vez mais, estás a entrar num estado mais profundo de relaxamento. E fecha os olhos agora. Sente o que te toca neste momento. As tuas roupas, a cadeira ou o sofá, uma manta ou os lençóis, não importa o que seja, mas sente o que te está a tocar neste preciso momento. Inspira e volta a soltar todo o ar. Imagina a cor do relaxamento, que pode ser qualquer cor: rosa, verde, vermelho, amarelo, roxo, azul, branco. Imagine esta cor em formato de energia. Por onde esta energia passa, o teu corpo simplesmente relaxa e vai relaxando ainda mais. Imagina essa energia subindo pelos teus pés, subindo, subindo, subindo por cada célula dos teus pés, subindo até aos tornozelos e subindo ainda mais. Em cada lugar que esta energia passa e toca, o teu corpo relaxa, inspira e solta o ar. Esta energia sobe pelas tuas pernas e continua a subir até chegar ao teu peito. E começas a sentir o teu corpo pesado, mas relaxado em cada lugar que passa essa energia. Ombros, braços, mãos, dedos das mãos. O teu corpo fica mais e mais relaxado. Agora, essa energia sobe para o teu pescoço e vai relaxando todos os músculos da tua cara. Boca, nariz, olhos, orelhas. Imagina então que esta energia agora está em cada célula do teu corpo. E sentes o teu corpo pesado. Pesado. E ainda mais pesado. A cada nota musical, a cada respiração, o teu corpo vai entrando num estado de relaxamento ainda maior. Relaxas tanto, mas tanto, que tu sentes o teu corpo pesado, bem pesado. Neste momento de relaxamento profundo, vais criar uma paisagem, que pode ser na praia, no campo, ou se preferires, num outro local eleito por ti. Toma o teu tempo. Agora, imagina-te a caminhar lentamente na praia, no campo ou no local que escolheste. Estás a fazer essa caminhada com um pauzinho na mão. Se estiveres na praia, imagina que o mar está tão calmo, mas tão calmo, que tem as suas ondas muito tranquilas. Se estiveres no campo, imagina que entre as folhagens das árvores saem raios de sol que aquecem a tua cara. Se optaste por outro local, imagina uma ligeira brisa a percorrer todo o teu corpo. Uma brisa bem suave. Ou na praia, ou no campo, ou no local que idealizaste, pega no pauzinho e, mentalmente, escreve o teu nome no chão. Escreve o teu nome lentamente, letra por letra, de forma a que as letras fiquem bem visíveis. Isso. Isso mesmo.
Perfeito. E agora, se estiveres na praia, começas por visualizar as ondas a irem e a virem. Se estiveres no campo, as folhas a caírem por cima do teu nome espalhando-se. Ou se estiveres no teu local preferido, a brisa a tornar-se um pouco mais forte. E cada vez que observas o chão, as ondas, as folhas ou a brisa vão apagando lentamente o teu nome. E quanto mais clarinho fica o teu nome, quanto mais apagado, o teu corpo relaxa ainda mais. As ondas, as folhas e a brisa trazem mais relaxamento e vão levando todo o stress, toda a preocupação, todos os problemas. Ou seja, toda a energia negativa vai. E traz tranquilidade e leva ansiedade. E traz relaxamento e leva desconforto. E traz para ti um relaxamento sem igual. As ondas, as folhas e a brisa vêm e vão. Vêm e vão. O teu corpo vai relaxando ainda mais. E o teu inconsciente começa a abrir e tu começas a relacionar-te melhor com cada pensamento. A tua mente começa a expandir-se. Agora, podes estar em qualquer lugar. Podes criar qualquer imagem mental, mas vais criar uma imagem bem específica. Uma imagem que te vai ajudar a ter o peso que sempre quiseste. Imagina, simplesmente imagina. Imagina que estás a caminhar num local bem bonito e interessante. E este lugar eu vou deixar para a tua criatividade escolher, para o teu inconsciente escolher. Pode ser na praia, no campo, ou pode ser num salão todo espelhado, ou numa rua tua conhecida. Ou seja, num local que gostes, num lugar bem seguro, que te sintas muito bem. Neste lugar, podem existir familiares ou amigos a passear, ou pode ser um local mais tranquilo. Simplesmente escolhe o teu local. Imagina-te a caminhar por este lugar. Lentamente, dá passos tranquilos, passos serenos. Entretanto, avistas bem à tua frente uma gruta ou uma cabana, ou simplesmente uma pequena sala. E dentro deste local tem uma pessoa muito especial. Vais contar mentalmente até três e quando disseres três, avanças. Um, dois, três. Neste preciso momento, entras na gruta ou abres a porta da cabana ou da sala e deparas-te com um velho sábio que está à tua espera. Este sábio, que está descalço, apresenta-se como um homem mais velho, de cabelo e barba branca, e tem vestido uma túnica pérola, de linho até aos pés. Na verdade, ele está à tua espera, para te responder a toda e qualquer pergunta que faças. Este é o teu superconsciente, é uma instância da tua mente que sabe tudo. Agora que estás frente a frente com este sábio, agradece-lhe por estares aí e por ele te vir ajudar. Agora, faz uma pergunta. A pergunta tem que ser muito clara. E a pergunta será: sábio, eu quero que me respondas da forma mais clara e sincera possível. A minha vontade de emagrecer é realmente minha? É algo que vai beneficiar a minha saúde? Emagrecer vai deixar-me uma pessoa melhor? Mais feliz? Mais realizada ou não? Eu procuro ter o peso ideal. O peso perfeito para que as outras pessoas gostem mais de mim? Sábio, eu quero saber. Perder peso é realmente necessário e fará de mim alguém melhor e com mais saúde? Com mais disposição? Ou simplesmente esta ideia não é minha e devo abandoná-la porque eu gosto de me ver assim? E estou a fazer isso, na verdade, pelas outras pessoas. Olha fixamente para o sábio e pergunta: a decisão de emagrecer é realmente minha? Pergunta agora. E aguarda pela resposta. Ouve detalhadamente o que este sábio, o teu superconsciente, tem a dizer-te.
Agora que já sabes a resposta, agradece-lhe. Caso ele tenha dito que não te deves preocupar com o teu peso, e se tu aceitares esta ideia, simplesmente continua a relaxar todo o teu corpo, porque talvez não precises de atingir o teu objetivo, atingires o teu peso perfeito. Talvez tu te gostes de ver assim, e é dessa forma que te faz feliz. Se não é prejudicial para a tua saúde estares com esse peso, ou seja, se não é prejudicial para ti, então mantém-te no teu estado de relaxamento profundo, enquanto continuas com esta meditação. Caso o sábio tenha dito que emagrecer é importante para a tua saúde e para o teu bem-estar geral, e tu concordes com a resposta, este vai ser o momento que vais fazer outra pergunta, que é: sábio, qual a melhor forma para que eu emagreça, para que eu conquiste o peso desejado? É por comer menos? Pela moderação? Consultar um nutricionista? Ou talvez pela prática de exercício físico? Ou será de outra forma que eu não sei? Aguarda pela resposta. Deixa que o sábio responda claramente o que tu deves fazer para atingir o teu peso ideal, porque a resposta está com este sábio, chamado superconsciente, uma instância elevada da tua mente que sabe de tudo, que tem as respostas. Olha para o sábio e pergunta então o que deves fazer, quais são os comportamentos, quais são as ações que deves adotar, desde que não prejudiquem ou interfiram com as outras pessoas. Olha fixamente para o sábio e pergunta: o que devo eu fazer? E espera que ele te responda. Isso. Muito bem. Perfeito. Agora que tens as respostas, agora que sabes por onde deves começar, quais os primeiros passos que tens de tomar, quero que visualize uma imagem mental. Mas antes, agradeço ao sábio por toda a informação dada. Agora, sai pelo local que entraste. Volta caminhando e idealiza através de uma imagem o comportamento e as ações que tens que adotar para atingir o peso que tanto procuras obter. Podes imaginar a teres uma consulta de nutrição, ou uma ingestão alimentar moderada, ou mesmo a praticares exercício físico, ou os três em simultâneo. Não importa o que seja, o essencial é imaginares a vivenciares a resposta apresentada e ensinada por este sábio. Imagina que tens exatamente este comportamento. Visualiza agora como se fosse um filme rápido, como se nos próximos 5 anos fosses firme neste comportamento. E os resultados acontecem. Enquanto ouves a contagem de 10 até 1, este filme passa pela tua mente. Rápido. 10 anos vão-se passar. Imagina que continuas a vivenciar o que acabaste de aprender e de tomar conhecimento. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Imagina agora o teu futuro. Um futuro daqui a 10 anos. E visualiza-te com o teu peso ideal, com o que realmente faz sentido. Vê-te num espelho virtual que acabaste de criar agora. Imagina os teus amigos e familiares e tantas outras pessoas admirarem a tua força de vontade, a tua motivação, a tua paciência e a tua perseverança. Vê como é bom sentir-te bem. Como é bom quando as tuas escolhas, as tuas ações são saudáveis, ecológicas e sustentáveis. Ou seja, fazem bem para ti
e para os outros também. Nunca algo que faça bem apenas para ti e que prejudique os outros. Visualiza-te nesse espelho virtual. Como é bom ter foco, como é bom ter objetivos, como é bom atingir o resultado, como é bom ser feliz por um objetivo alcançado. Deixa que esta energia, este sentimento bom, tu com o peso ideal, independentemente se é com o peso que tens agora, se te sentes feliz assim ou com um peso diferente deste, mas visualiza-te e sente-te assim. E deixa que essa energia boa, este bem-estar, tome conta do teu corpo, de todo o teu corpo, de cada pedacinho do teu corpo, cada célula, cada molécula. Faz com que o teu corpo por completo se sinta bem, energizado e com muita disposição. Inspira alegria e solta o ar pela boca, fazendo com que todo o teu corpo fique completamente energizado, sentindo-se muito bem, forte. Isso. Respira. Perfeito. Agora, vais contar de 5 até 1. E em cada contagem, o teu corpo começa a voltar. A tua mente começa a voltar. As tuas sensações começam a voltar, como estavam há alguns minutos. Começas a dar conta que estás no mesmo local antes do início desta meditação. Só que a tua mente está mudada. Os teus comportamentos podem ser outros, porque tu sabes que a curto ou a médio prazo, ou seja, daqui a 5, 10 ou mesmo 15 anos, tu podes sim ter o peso ideal e sentir-te bem, como tu queres te sentir. 5. Inspira. 4. Pouco a pouco, a tua mente volta para o aqui e o agora. 3. Inspira. Sente-te muito bem. 2. Solta todo o ar. 1. Inspira profundamente e solta o ar pela boca. Abre os olhos lentamente, sem pressa. Isso. Sente o momento. Estás feliz, muito feliz, porque em algum lugar da tua mente, tanto a nível consciente como inconsciente, tu sabes que é possível, sim, mudar os teus comportamentos, mudar os teus hábitos para ter o peso ideal. Inspira, solta o ar pela boca, volta a inspirar, volta a soltar o ar pela boca. Muito bem. Estás a finalizar esta sessão de meditação, cujo objetivo é a modificação do teu estilo de vida, de forma a emagrecer, teres mais saúde e alegria. Podes começar lentamente a mover o corpo. Agradece esta oportunidade, este dia. E já te podes levantar.